Você vai encontrar um ótimo fato sobre dinos logo. Achei que valeriam bastante para pagar nossa escavação por 10 anos. E se nos pegarem com eles? E se nos pegarem sem eles? Há um barco lá, descendo o rio. Tentaremos chegar ao litoral, pelo menos. O que foi? É uma gaiola. Thank you.
Só um segundo. Por aqui! Tchau, passarinho. Espere! Eu vou achar um jeito de você subir também. Deixa comigo.
Billy, pare! Não! Quase dá pra ver minha casa daqui. Você conseguiu a atenção dele.
mais alguns barris. Lugar algum. Eles querem os ovos. Ou já estaríamos mortos. Não, chame ajuda. É um helicóptero.